é tudo culpa minha, eu não faço nada certo, parece que todo mundo consegue fazer, todo mundo consegue dar conta, menos eu não sirvo para nada, eu sou inútil, sou um peso, isso nunca vai mudar, sempre vai ser assim. Você já teve esse tipo de pensamento? Algum familiar seu já expressou coisas parecidas com isso? O fato é que todo mundo tem esse tipo de pensamento de vez em quando, mas na depressão, ou seja, quando o cérebro está num estado depressivo, esse tipo de pensamento se torna uma prisão. Um dos sintomas-chave característicos de um quadro depressivo são as ruminações, que é exatamente um padrão de pensamentos, pensamentos falsos, mentirosos, que ficam indo e voltando na mente de forma incontrolável. Na depressão, as ruminações não saem de três temas. Ruminações de culpa, ruminações de inferioridade, que eu sou inferior aos outros, e ruminações de desesperança, que nada vai dar certo e que não tem saída. Se você está sentindo isso, é muito possível que você tenha um quadro depressivo ou que o seu familiar expressando esse tipo de frase esteja no quadro depressivo. E se nós não melhorarmos essas fulminações, se nós não combatermos esse sintoma, o quadro depressivo não melhora por completo ou ele tem várias e várias recaídas. As medicações, os antidepressivos, eles não costumam ser muito bons para mudar este padrão de pensamento. Mas a boa notícia é que nós temos técnicas testadas, técnicas psicológicas, estratégias práticas que são altamente eficazes para que a gente possa diminuir o peso desses pensamentos e redirecionar para pensamentos positivos e para fazer com que a gente se sinta melhor. Só que você já ouviu falar em afirmações, em mantras? Será que isso funciona? O fato é que para a depressão, as afirmações positivas podem funcionar se feitas do jeito certo, mas se você fizer as afirmações na depressão do jeito errado, isso vai piorar, vai alimentar a sua ruminação, você vai se sentir com menos energia, mais desanimado, você vai se sentir pior. Então, nesse vídeo, eu vou contar para vocês como você pode começar a usar afirmações positivas no seu dia a dia de um jeito que melhora a depressão e qual que é o jeito errado para que você não caia nessa armadilha. Então, assiste esse vídeo comigo até o final para você saber e divulgar esse tipo de informação. Olá, seja bem-vindo, seja bem-vinda ao canal Saúde da Mente. Para quem não me conhece, eu sou Marco Antônio Abud, eu sou médico, psiquiatra, sou formado pela Universidade de São Paulo, sou fundador do canal Saúde da Mente, que tem o propósito de poder informar e dar ferramentas que sejam eficientes para ajudar a todos poderem superar quadros de depressão, de ansiedade, de forma definitiva, eficiente, sem uso de medicações. Nesse vídeo, então, a gente vai falar sobre o uso das afirmações positivas. E é muito importante você entender isso e divulgar para o máximo de pessoas possível, porque tem vários vídeos na internet falando sobre isso. E a questão não é só que se você tem depressão isso não vai funcionar. Não. Se você tem um quadro de depressão ou de ansiedade, mas a gente está falando especificamente da depressão, isso vai piorar, isso vai aumentar as ruminações. Então eu peço que você me ajude a divulgar isso e uma das formas mais eficientes que você pode me ajudar nesse processo é deixando aqui o seu like, dando uma curtida aqui embaixo, né? Faça isso agora para a gente não esquecer, porque isso ensina para o YouTube que esse conteúdo é relevante e o vídeo ele vai atingir mais pessoas, ok? Bom, para ilustrar esse exemplo, Eu vou dar o exemplo de uma paciente que eu atendi no consultório, eu continuo atendendo, além de fazer esse trabalho aqui na internet e fazer os treinamentos, que são estratégias não medicamentosas, cientificamente comprovadas para depressão, para ansiedade, para o sono, para insônia, mas eu continuo atendendo no consultório, eu sempre gosto de usar exemplos, por quê? Porque esses quadros, depressão, ansiedade, insônia, qualquer um que seja, eles não definem a personalidade da pessoa, eles não definem quem a pessoa é, só que quando você está sentindo, você acredita nesses pensamentos.
E eu gosto de dar esses exemplos porque são pessoas, isso pode ocorrer com qualquer idade, com pessoas altamente produtivas, altamente confiantes e capacitadas. Importante é a gente reconhecer esse padrão tóxico e saber qual que é a ferramenta para mudar. Essa paciente, vamos dar alguns dados, né? É uma paciente que me procurou, ela estava no quarto ano da faculdade de Direito, ela tinha trancado alguns anos, se eu não me engano, ela estava com 28, 29 anos, e ela estava num quadro depressivo, estava em uso de duas medicações antidepressivas, não eram as melhores, né? Tem remédios bons, remédios ruins, porém, eram remédios que poderiam funcionar. Mas ela não estava melhorando e ela era acometida por muitos pensamentos ruminativos de desesperança. Como é que era, né? Então eu lembro que eu pedi um exemplo, né? Eu falei, me conta um exemplo de pensamentos negativos que você tem. Ela falava que a cabeça dela ficava muito focada nisso e ela sentia que ela não conseguia se concentrar para fazer as coisas. Muito comum na depressão. Os pensamentos ruminativos roubam a energia mental, não deixam a gente se focar. Por isso que a depressão cursa com muito prejuízo de concentração, muita dificuldade para iniciar ou terminar as tarefas. Mas ela me deu um exemplo, né, que eu achei muito ilustrativo. Ela me contou que ela acordava de manhã e ela tinha que ir para um estágio, né? Ela fazia um estágio de manhã, depois ela teria que ir para a faculdade. E aí, por exemplo, estava chovendo, né? Ela me deu um exemplo de um dia anterior à consulta. Estava chovendo. E aí, poxa, está chovendo, eu não sei dirigir na chuva. Nossa, eu sou péssimo para dirigir. Nossa, eu vou dirigir, eu vou bater o carro na pilastra, no estacionamento. Ou então algum motoboy vai bater o carro. Vai bater no meu retrovisor, vai estragar. E se bater, eu não tenho dinheiro, eu não tenho cara de pedir pro meu pai, eu não vou, nossa, como é que eu vou fazer? E aí eu vou chegar atrasada. Eu vou chegar atrasada no estágio, eu vou ser reprovada, ele vai falar mal de mim pro meu professor e eu não vou passar. Eu vou ser expulsa desse estágio e sempre acontece isso, sempre acontece isso comigo. Eu não faço nada direito. E além disso, puxa, eu não paro de comer, eu não estou com um corpo bom, quem que vai se interessar por mim assim? Ai, não tem jeito, não tem saída. Olha que interessante. Esse exemplo, né, ele é muito comum e é um exemplo clássico de uma ruminação depressiva, tanto de desesperança, ou seja, com a questão da chuva, isso foi desencadeando pensamentos e é involuntário, né? Ela não percebeu, a gente foi treinando para perceber isso. Mas foi desencadeando pensamentos que sempre viam somente o pior cenário possível. Aquilo era visto como definitivo pela nossa mente. É um erro mental que acontece na depressão, uma armadilha mental. E isso dava a conclusão de que não tinha jeito e de que ela não ia ser capaz, que ela não tinha valor. Então era um pensamento de desesperança, um pessimismo muito intenso e um pensamento de inutilidade, como se o valor próprio da pessoa fosse muito diminuído. Esse tipo de pensamento é falso. E se você tem algo parecido, o primeiro passo é você não é mudar isso. Por quê? Porque na depressão isso está muito automático. A gente vai aprender a desarmar esse circuito. Eu garanto para você que é possível. Mas o primeiro passo é você entender, nem que seja racionalmente. A gente entende primeiro com a cabeça para depois entender com o coração, né? Entender racionalmente que isso não é verdade. Quanto mais nós acreditamos nesse tipo de pensamento, e é difícil às vezes não acreditar, mas quanto mais você acredita, pior você fica. E eu garanto que eles sempre são mentirosos. Quando a gente começa a duvidar desses pensamentos, a nossa energia começa a voltar e eles vão perdendo força. As afirmações positivas, elas vão ter então esta função na depressão. Qual função? De tirar a força do pensamento ruminativo de culpa, de inutilidade, de desesperança. Só que se você fizer uma vez uma afirmação, não é isso que vai fazer com que não venha mais esse tipo de pensamento. Por quê? Porque a depressão ela é um quadro que normalmente demora alguns meses ou até alguns anos para ir mudando esse ciclo cerebral. E a gente precisa de algumas semanas para que isso seja revertido. Não é tanto tempo assim, mas não é na primeira vez.
E o que, que é interessante a gente entender? Que é, a afirmação positiva que a gente não acredita, ou seja, se alguém ensina para você uma afirmação positiva para falar no espelho, você lê aí num artigo, você vê num vídeo, fala, olha, eu sou feliz, eu sou poderoso, eu tenho capacidade de fazer, né? Se você vê uma afirmação positiva, repete, só que o seu cérebro não acredita nessa afirmação, ele não acha que ela é verdadeira, ele vai rejeitar e o pensamento negativo ele vai ficar mais forte. Na verdade, quando você falar isso e tiver um quadro depressivo, isso vai soar como uma mentira e como um atestado de que você não consegue mesmo. É uma armadilha do cérebro depressivo e isso é testado. Então, se nós repetirmos uma afirmação qualquer que a gente não acha, não está compatível com o que eu sei que é verdade, pelo menos que eu sei lá racionalmente, não vai funcionar. Agora, você usar afirmações positivas que você acredita, que tem um sentido para você, elas começam a enfraquecer o circuito negativo. Como que a gente faz isso, então? O primeiro passo é você anotar um pensamento negativo que está vindo na sua mente. Isso é um passo difícil e eu ensino isso no primeiro módulo do treinamento para mentes depressivas, que é baseado nessas estratégias psicológicas práticas que são as mais eficazes para o tratamento não medicamentoso da depressão. E os alunos, então, eles aprendem, eles vão aprendendo a fazer isso lá no primeiro módulo. Esse é o primeiro passo. Só que isso é desafiador. Por quê? Porque a gente tem vergonha desse tipo de pensamento. Porque quando a gente olha, vem a ideia de que eu não deveria estar pensando aquilo. De que pensar isso faz com que eu seja uma pessoa ingrata, faz com que eu atraia, como se você fizesse isso porque você quer. Não, não acredite nisso. É ruim, isso pode fazer com que você, num primeiro momento, até assuste, mas esse pensamento está aí. E eu garanto para você que isso é reversível. Pessoas extremamente capacitadas, bem-sucedidas, tiveram isso, superaram e retomaram as suas vidas. Então, dê uma olhada e saiba, né, quando você anotar, que esse tipo de pensamento não é seu, não é verdadeiro. Isso é da depressão, é a voz dela falando na sua cabeça. Então, anota um que mais te incomoda. Como é que você descobre? Quando você se sentir mal, você tenta ver se existe pensamento de culpa, de inutilidade, de inferioridade ou de desesperança acontecendo. E aí você anota. Por exemplo, vamos usar esse exemplo da minha paciente, né? Eu vou chegar atrasada, vou ser mal avaliada e vou ser reprovada. Nada vai dar certo, sempre acontece isso. Ou então eu sempre faço tudo errado. Esse pensamento a gente pega, né? Ele, por exemplo, podia ser qualquer um desses. Imagina que é esse que eu falei, sempre faço tudo errado. Anota, escolhe um por vez. Aí você vai criar uma afirmação oposta a esse, ou seja, que eu consigo fazer coisas certas, que eu fiz algo correto. Só que aí você vai dar um exemplo, uma prova baseada na sua vida. Isso eu também ensino com mais detalhes lá no treinamento para mentes depressivas. Quem é aluno, então, já viu isso. A gente fala disso lá no módulo 2, né? De uma forma mais profunda. Mas crie uma afirmação que seja oposta. Ou seja, se eu sempre faço tudo errado, eu consigo fazer coisas boas. Eu fiz coisas boas porque... E aí você vai dar um exemplo da sua vida. Você vai dar um exemplo de algo na sua vida que você fez certo. Mas não tem. Tem. Sempre tem. E eu sei que no começo vai ser difícil você achar. Por quê? Porque o seu cérebro ele está viciado, entre aspas, né? Isso é da depressão. Claro que é uma forma de falar. Ele está viciado em ficar preso na ruminação. Mas investiga, pergunta, procura. Porque existe. Claro que existe, não existe ser humano que só tem, digamos, incapacidades. Assim como também não existe ser humano perfeito, isso é fato. Então, você vai colocar uma afirmação que eu tenho capacidade, que eu faço coisas certas, que eu consigo fazer. Porque, você pode colocar, porque eu entrei na faculdade, porque eu já cheguei no quarto ano de direito, por exemplo, porque eu consegui lidar ou fazer as coisas mesmo sentindo a depressão por tanto tempo, eu não desisti. Isso você vai colocar, porque essa prova, no começo você não vai acreditar, mas dar este dado
baseado na sua vida, isso ativa a área realmente da percepção das coisas boas, e isso vai tirando a força do pensamento negativo. Então, o primeiro passo é anotar o pensamento negativo. Segundo, uma afirmação que contrarie ele, ou seja, que seja oposta, e que você prove isso com dado da sua vida, qualquer que seja. Calma, você não vai se sentir super bem no começo, então isso a gente está preparando. Aí você vai repetir essas afirmações. Então você não vai esperar vir o pensamento negativo para que você fale. Naquele momento, enfim, sua concentração está ruim, você está se sentindo mal, a chance de dar certo é muito pequena. Você vai estabelecer 3 vezes ao dia. Eu gosto de colocar ali café da manhã, almoço e jantar. Precisa ser? Não, coloca 3 alarmes no seu dia. E você vai repetir esse pensamento com a prova, né, com a justificativa para você mesmo, 3 vezes ao dia. Você vai falar quantas vezes? Você pode falar quantas vezes você se sentir confortável. Em geral, uns 5, 10 minutos você repetindo e observando, entendendo que aquilo faz sentido. Você repete, ok, você entende que aquilo faz sentido. Você pode não se sentir bem, não acreditar totalmente, mas repetir de forma pausada durante 5 minutos, 3 vezes ao dia. Isso, em geral, em poucos dias, em algumas semanas, começa a diminuir a frequência das ruminações. Tenta isso e escreve aqui no comentário se isso está te ajudando. Mas eu tenho que ser muito sincero. Se você tem um quadro depressivo e o diagnóstico ele é feito, obviamente, por um médico ou por um psicólogo, tem vários testes e vídeos aqui que eu mostro para vocês os principais sintomas. Os testes são testes usados no mundo inteiro, são validados, mas o diagnóstico definitivo somente com um profissional. Então eu tenho que ser sincero, que se você tem um quadro depressivo, somente essa estratégia ela não vai ser suficiente. Você vai necessitar de outras armas, de outras estratégias, mas essa estratégia pode começar a fazer diferença no seu dia a dia. Tenta isso, escreve aqui no comentário e compartilha esse vídeo com o máximo de pessoas que você puder, porque isso pode fazer diferença para muita gente. E se inscreva aqui no canal também, se você não é inscrito, ligue aqui o sininho de notificações para receber os avisos de quando tiver vídeo novo. Ok? Vou ficando por aqui, nós nos vemos no próximo vídeo. Um forte abraço, até lá!